No lugar do tradicional português, nesta sala o centro das atenções é a língua inglesa. A disciplina de Branding, oferecida pelo Programa de Pós-Graduação da Faculdade de Gestão e Negócios da UFU, é ministrada exclusivamente em inglês. Eles têm se empenhado bastante, eles estão acostumados com a leitura e a escrita em inglês, por ser um programa de pós-graduação, mas me surpreendeu positivamente o desempenho deles na participação oral. Eles participam normalmente da aula com perguntas, com exemplos, eles têm usado muito bem o idioma e têm saído muito bem. A professora explica que o conteúdo transmitido em inglês ajuda a atrair estudantes de outros países para estudar na UFU. Além de desenvolver a capacidade e a prática dos alunos nossos, dos nossos programas de mestrado e pós-graduação no idioma em inglês, também atrair profissionais, professores e alunos de outras instituições no mundo todo, que aí eles têm acesso à disciplina completamente, mesmo que não tenham fluência total no idioma, e isso ajuda muito na internacionalização da nossa faculdade. E também da UFU. Carlos faz mestrado acadêmico na FAGEM. Decidiu se inscrever na disciplina optativa porque gosta do idioma. A maior parte dos conteúdos que nós lemos, os artigos científicos, são na verdade em inglês. Mas certamente é uma oportunidade, eu acho, única aqui na universidade, da gente poder absorver um novo conteúdo e ao mesmo tempo praticar em inglês. A mestranda Thais acredita que estudar branding em inglês possibilita a produção de publicações na língua, uma oportunidade de enriquecer o currículo e ter um diferencial de mercado. Essa disciplina ela vem muito ao encontro assim, do tema que eu tenho trabalhado na minha dissertação de mestrado, que é a gestão de marcas, né? Marcas próprias. Então está sendo uma oportunidade assim, de ampliar os conceitos, né? de entender um pouco melhor essa realidade. A oferta de uma disciplina ministrada totalmente em língua inglesa é só uma das ações que visam a internacionalização da UFU. Recentemente, a universidade recebeu representantes do Comitê de Consulta do Programa Idiomas Sem Fronteiras de várias universidades, como UNB, Universidade Federal do Ceará, Federal de Santa Catarina, Federal de São Carlos, entre outras. Foi montado um projeto de gestão que será apresentado ao Ministério da Educação no início do próximo ano. O que nós estamos propondo é que a partir de 2019, o MEC adote um outro mecanismo de gestão, em que as universidades parceiras exerçam papéis mais efetivos, não apenas na perspectiva acadêmica de desenvolvimento das línguas, mas também de cogestão do programa. É um modelo novo, porque normalmente os programas ou eles são geridos autonomamente pela universidade ou pelo MEC, e nós estamos propondo um modelo híbrido, em que o MEC assume um papel gestor, financeiro, mas que as universidades têm um papel importante nisso. Segundo o diretor da Diretoria de Relações Internacionais e Interinstitucionais da UFU, a universidade tem relações próximas com vários países, como a França. Nós estamos começando a desenvolver relações com a Hispanoamérica, com a Espanha. O espanhol também exerce. Então, nesta lógica, nós começamos a ofertar, dentro do pacote Idiomas Sem Fronteiras, a partir de agora, cursos de espanhol e cursos de francês, além de português e línguas estrangeiras. Lembrando que esses cursos são totalmente gratuitos e têm como foco o desenvolvimento de habilidades acadêmicas. A universidade também oferece mini cursos de língua inglesa para a comunidade interna e externa. Para isso, os alunos são capacitados durante a graduação em letras. Desde o início nós temos alguns programas, algumas ações de extensão, inclusive, em que ele pode já atuar como professor, ao mesmo tempo que ele vai, né, se capacitando e fazendo a reflexão sobre essa prática. Mas ao final do curso nós temos estágios supervisionados, em que, por exemplo, no momento nós oferecemos mini cursos de língua inglesa à comunidade UFU e externa UFU também. Né? Temos o programa Idiomas Sem Fronteiras, que oferecido também a toda a comunidade UFU, em que esses alunos, né, que estão em formação, alguns já concluíram a formação, mas oferecem também aulas de língua inglesa ou de língua estrangeira para fins acadêmicos. Para participar, basta pagar uma taxa de inscrição de R$20. O Marcelo é um dos alunos. Ele estuda direito na UFU e também faz aula de latim. O estudante conta que tem vontade de ir para o exterior. Eu tenho interesse de conhecimento da língua e da gramática por conta de estudos, quem sabe, no exterior, né? Uma bolsa de estudo no exterior. A internacionalização é um processo, não é um objetivo em si mesmo.